especial, ela é de homenagem. Que é especial, é de homenagem. Te amo. O que você comprou, pai? Nossa, eu tô horrível. Horrível não. Mato ninguém. Muito pior que horrível. Ô, Camper, sai daí. Eu vi você de Camper, olha lá. Olha lá. Estou comendo queijo agora. Tá vendo como é que sou gordo?